Oi, gente, bom dia! Segundo, olha, segundou especial para você que empreende. Quando fala empreender, não é CNPJ, não. É atitude, é informação, é conhecimento, é troca de ideia, é, é propósito de querer fazer alguma coisa. De empreender, servir, participar da sociedade, contribuir, servir alguém. Seria importante para uma pessoa. Você já começou a empreender. Então, gente, hoje o papo: para você empreender, você precisa de gestão. Então, todo mundo fala gestão, gestão, gestão. Hoje eu trouxe um cara sensacional para falar de gestão. Lázaro do Carmo. Tem ideia de quem é esse cara? O cara é gigante, faz um monte de coisa gigante. Levanta a empresa. cara tira a empresa do, do vermelho e leva lá para cima. Depois ele muda de endereço. Depois uhum. ele, ele tem as empresas dele. Gestão de ponta a ponta, tá? Rest, gestão com disciplina ali. Coisa de executivo mesmo. E esse cara aqui... Que faz gestão sorrindo, com alegria, na brincadeira, na leveza, mas buscando o mesmo objetivo do Lázaro. São jeitos diferentes de fazer gestão, mas que no final, a hora que passa a régua, Entendi. fecha a conta, dá resultado. É isso que nós vamos falar aqui hoje. Então, se você quer melhorar, aprender, ter humildade de ouvir, para entender que na gestão do Lázaro ou da minha, tem alguma coisa que você pode captar e melhorar a sua gestão, porque é o seu jeito de fazer. Não tem gestão, gestor maior, gestor menor. Tem gestor que dá resultado, tem gestor que temporariamente não está dando resultado. Mas se você for gestor e temporariamente você não está dando resultado, aqui você tem a oportunidade de melhorar, ou de aprimorar, ou de começar a dar resultado. E para você que já está dando resultado e se acha que chegou lá, <laughs> chegou lá onde? Gestor não chega lá, cara. Gestor dá resultado, muda de endereço, continua dando resultado e precisa ouvir para poder aprimorar, para poder melhorar o resultado que ele está dando. Porque o um pouquinho que você para no tempo, você é engolido pelo vizinho que você achou que não fazia diferença. Então não tem se chega lá. A hora que você achou que chegou lá, você é ultrapassado. A hora que você olha para trás. Até voltar de volta ao olhar do parabéns, alguém já te passou. Então, o Papa hoje é reto, gestão. Não importa o tamanho da empresa, é o seu tamanho, é o tamanho da sua gestão. Então não importa se é um carrinho de pipoca ou se é uma dessas multinacionais mundiais, que é a especialidade do Lázaro. Administrar grandes negócios. Então, e administrar carrinho de pipoca. Mas ele faz as duas coisas, tá? Ele tem carrinho de pipoca uhum. e ele tem empresas multinacionais. Então, bora lá. O papo é reto. Aproveite para fazer perguntas. O Lázaro vai estar à disposição para fazer perguntas. Inclusive, já me informou que se você fizer a pergunta e, para ele e ele responder, ainda vai mandar um livro. Depois você vai entrar lá no direct dele, vai mandar um livro para você, para você entender um pouco mais sobre gestão, sobre como é que faz um executivo de sucesso em todos os sentidos. Não é só executivo, é o cara que faz também na prática o empreendedorismo. São duas coisas diferentes. Você empreende lá fora e executa no CNPJ do outro. Isso é empreender no CNPJ do outro, é executivo, CEO. Empreender no seu próprio CNPJ. Só muda de endereço, gente. Arrumar um emprego também não faz diferença. Você precisa fazer gestão do emprego que você tem. Então, hoje o papo é gestão, é papo reto e segundou, gente. É hora de começar. Bom dia, Lendo! Bom dia! O Leno, todo dia fica atrasado. É por isso que começou hoje cinco minutos atrasado. Porque <laughs> eu lendo, cara, esse é um problema. Mas eu, esse cara, eu preciso do cara. Então, eu, não é que eu amo lendo, é que eu preciso dele, tá está aqui. Do bom dia, Dominique. Bom dia. A Dominique tá porque ela comanda todo mundo. E ela é bonita, ela enfeita o ambiente, tá, entendeu? <risos> <risos> Brincadeira, gente. Aqui tem um time de gente que faz, um time de empreendedor. Aqui eles fazem a gestão, a gente só eu só venho. E só que dessa vez eu não vim sozinho, eu trouxe meu camarada. Obrigado, <laughs> tá <bom>, Lázaro. <laughs> gente, Lázaro, fique à vontade, se apresenta lá. Ah, então vamos lá, né? Lázaro do Carmo, <laughs> sou empresário, empreendedor. Conselheiro de empresas, conselheiro de família e sou um apaixonado pelo empreendedorismo e pela gestão. Porque uma coisa que o Geraldo falou é verdadeira. Você já nasce fazendo gestão da sua vida, porque se você não organizar a sua vida, se você não organizar as suas entradas, as suas saídas, você nem come, Geraldo. <laughs> gestão é vida. Você tem que. O cara que não cuida da vida dele pessoal, ele acaba não cuidando de nada, porque senão você não está vivo, você imaginou? Exatamente. Entendeu? Então, independente do tamanho do business, se é no privado, se é no CNPJ, a gente tem que cuidar das coisas para elas darem certo. De um jeito ou de outro, você tem que controlar as variáveis para você ter sucesso e ter resultado. E outra coisa muito importante: tem gente que fala assim, nossa, mas agora eu cheguei lá. O único lugar que você chega aí, eu acho, que você não sai é a morte, né? Que você chegou lá, mesmo assim, eu não sei, não. A gente eu só, só, só conhece alguém que foi até ele caminho, né? Por quê? Porque sempre tem o próximo passo. É, porque sempre a, na tem realidade, o próximo passo. Tá, né? é, por isso que eu falo, que, é, se entende que a sua gestão vai até o seu tempo acabar, que é a morte. Então, cara, quando é que o seu tempo acaba quando você morre? Aí você chegou lá, não sei. É. é porque assim você não, eu não fui lá para ver se quando você morre você chega lá. Então gente chegar lá é muito longe. É muito longe. É o que, que você pode fazer hoje na gestão da, da sua própria vida como o Lázaro disse para a próxima fase. Então nós vamos encurtar o nosso bate-papo. Nós vamos falar de gestão simples, gestão de carrinho de pipoca, mas principalmente da gestão da vida. O que que você pode fazer para sair desse bate-papo nosso um gestor melhor? uma pessoa melhor para fazer gestão porque se você for uma pessoa boa uma pessoa mais preparada você vai fazer uma gestão melhor o que é uma pessoa boa gente que sabe lidar com gente conviver com os diferentes e ao mesmo tempo ter disciplina técnicas e disciplina para buscar resultado essa é a composição que tem aqui tá é nós temos as duas coisas aqui para entregar para você para você sair desse bate-papo de segundo melhor do que antes então Manda as perguntas. Se a hora que tiver pergunta, a de, levanta a mão que nós vamos parar e vamos começar a responder para aproveitar o melhor, da melhor forma possível o tempo. Porque quando você pergunta, você tira a dúvida de um monte de gente. E o Lázaro está aqui à disposição. Pensa num cara que tem conhecimento de gestão. Então você pergunta o que você quiser, que nós vamos responder. Já atende? Ah, não tem pergunta. Cara, então você, você, você não tem dúvida? Faça pergunta. Cara, é uma oportunidade de você crescer, de você aprimorar. Lázaro, o que você tem feito hoje? Vamos lá. Hoje eu sou conselheiro de uma grande rede de farmácias, São João, mais de mil e poucas lojas. Sou conselheiro de uma família e eu tenho duas empresas de consultoria, né? E tenho os outros negócios. Mas eu falo o seguinte: vamos começar a dar uma dica para quem está começando a empreender agora. A gente fala assim, Lázaro, mas o cara quando lida com a empresa muito grande é de muito diferente de quem está com a empresa pequena. Se você parar para analisar, Geraldo, friamente é igual, o que muda são os valores do caixa, né? Mas vamos lá. Você deu um exemplo muito legal do carrinho de pipoca. Como é que você tem que fazer a administração num carrinho de pipoca? Primeiro você tem que escolher o carrinho que você vai comprar, né? Você tem que olhar o carrinho, o tamanho dele, a dimensão, quanto você vai pôr de milho, quanta pipoca você vai fazer e você calcula o seguinte: se eu encher esse carrinho até a boca aqui, uma vez vai dar tantos saquinhos. Aí você faz a conta, eu tenho que comprar tanto de milho, eu comprei meu carrinho, primeiro passo para empreender. Segundo, escolher para onde eu vou com esse carrinho. Eu tenho que ir para onde tem um tráfego de gente, onde tem muita gente que entra, que sai, para eu poder o quê? Ter mais venda, porque também se não tiver venda, você não tem gestão. Você faz gestão de quê? De dinheiro e de indicadores. Mas se você não tiver dinheiro, não tiver indicador, você não tem nem indicador. Né? Então, carrinho de pipoca. Já notou que você tem que ter uma infraestrutura, que é o seu carrinho, tem que comprar ele, você tem que botar o carrinho para operar. Você tem que comprar o milho, você tem que botar lá o gás, a energia elétrica e você tem que achar o um ponto. Ah. Não está semelhante ao varejo? Olha, e nessa hora o cara precisa <laughs> se ligar no marketing. Isso aí. Porque antes do cara comprar a sua pipoca, ele, ele chega perto do carrinho pelo cheiro da pipoca. Isso. Então lembra de pôr uma pita. Isso é especialidade minha que eu fazia isso assim de uma forma brilhante quando eu tinha 15, 16 anos. Gente, você põe uma pitadinha de manteiga, manteiga manteiga, na chapa quente. Aquilo já dá um cheiro, uma vontade de você comer pipoca. Então você chega perto da pipoca já com aquele cheiro, aquilo atrai o cliente. Vamos lá. Depois que o cliente chegou perto, olha a diferença que fazia para ter fila para comer a pipoca que a gente produzia. O cartucho, o lugar que punha a pipoca não era qualquer saquinho. Ele era, assim, tinha uma aparência de limpo. Era um cartucho branquinho por dentro, colorido de vermelho e, e branco por fora, mas assim, bonito, a aparência. E o que que o cara olhava antes de chegar no cartucho? O carrinho. Meu carrinho era limpo. Isso. Brilhava as rodas. Mas o que, que tem a ver a roda? O cara tá olhando o carrinho. Então. E aí você olha aí, aí tem uma, um ponto que assim faz toda a diferença o cara agora vai ver se ele compra você como é que você tá a, minha, a toca dos meus pipoqueiros era assim impecável branquinha tipo tipo mestre sabe assim chefe bonita toca cara todo alinhado gravatinha borboleta calça azul marinho cara o, o lençol era to, o, o, guardaná, o o avental todo riscadinho Impecável o sapato do cara brilhando. Então, é, babinha feita, meu pipoqueiro era um próprio mestre servindo a pipoca. É, você imagina um restaurante com um monte de estrela, que o mestre vem lá de dentro com aquela bandinha, com aquele pratinho pequenininho, você Se você, você fala, porra, mestre, o mestre vem servir? Olha a aparência do mestre. Então, essa, essa era a aparência do meu pipoqueiro. Então, a aparência do seu negócio. Como é que as pessoas estão olhando para o seu negócio? Eu tenho a maior empresa de reciclagem automotiva da América Latina, onde você vai comer cada três horas e meu chão, o Lázaro conhece. Não tem um pingo de graxa. Incrível. E se tiver eu limpo, aparência, aquilo é você. Se você não cuidar do seu próprio ambiente, por que você cuidaria do produto que você está entregando? Então, se você mexe com a alimentação, seu ambiente precisa ser impecável. Impecável. Sabe assim? Aquela coisa assim que você se cair do chão não tem problema, você pega e come. É isso. Então. Isso faz parte gestão? da gestão. Ó, vamos lá, o que ele falou aqui. A gente tem o exemplo do carrinho de pipoca, né? Aí ele migrou automaticamente para a empresa de reciclagem automotiva que ele tem. Gente, quando o Geraldo me convidou a primeira vez para ir lá na empresa dele, e aí eu fui lá encontrar com ele, né? mentalmente eu falei assim, empresa de reciclagem automotiva, eu lembrei daquele ferro velho do passado, desmanche, eu lembrava dessas coisas, né? Quando eu cheguei eu tomei um susto com aquilo, você come no chão, é verdade, você olha assim, você vai, pode comer. Então aquilo começa a falar o seguinte, primeiro tem processo, processo, porque você vai achar suas peças, você vai achar, o cara, o cliente chegou lá e falou, eu quero um virabrequim, aqui não sei de onde, do carro tal. Você sabe quando você está catalogado aonde está, com cinco minutos você vai pegar, certo? Menos cinco minutos, né? Menos cinco <laughs> minutos. Você vai lá vai pá, e você vai teclar e você vai achar aquilo. São processos. Quando a gente fala de gestão, você tem que ter indicadores para você controlar e tem que ter processo para as empresas andarem sozinhas, para depender muito menos da atitude individual da pessoa. Então, dando o um exemplo lá do geral, tão completamente organizado, catalogado, processo. Você entra lá dentro, cinco minutos está atendido, você sai com a sua peça. Você pode comprar online também, né, já? Tudo funciona tudo. melhor. Porque assim, gente, o processo, tudo começa na base. Então é nos detalhes, gente. A vida é formada no detalhe. Lembra como é que você nasceu? No detalhezinho do encontro de duas bolinhas, dois espermatozóides e você está aqui. O detalhe, o momento, aquele, ali começa a vida, ali começa o negócio, ali começa a sua gestão, no detalhe, então se atente no detalhe. Você, lá no canto da porta do, do lugar que você entrou, tinha uma poeirinha ou tinha uma, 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 uma praguinha de grama, alguma coisa, um matinho nascendo? Você já olhou aquilo? Você já percebeu aquilo? Gente, detalhes. Chega na sua empresa, no seu carrinho de pipoca, na sua multinacional e bate o olho e vê se não tem uma sujeirinha na portaria, para ver se porque. Da... Olha, olha, olha direitinho o uniforme ou o posicionamento do seu porteiro. Olha o, o, o estilo, a arrumação, a limpeza da sua copeira. Ou então, quando chegar em casa, olha se você está deixando o seu ambiente familiar quando você mora num único cômodo. Como é que ele está? Se assim? você só tem aquele cômodo para fazer tudo? Então, ali começa a gestão. Quando você entra no banheiro, você economiza água e papel. Vamos falar de sustentabilidade? Claro. Economiza água e papel num lugar onde ninguém está vendo, num lugar público. Não é seu? Claro que é seu. Ali é que você começa a fazer gestão quando se fala de meio ambiente. Quando você vai para o hotel, se instala, tem cinco toalhas, você só usa uma. Economia e, e, e responsabilidade social. Sustentabilidade. Economiza. Usa uma toalha só. Você não precisa mais ficar um dia ali. Mesmo que você ficar dois. Você não usa na sua casa dois dias, por que, que não usa lá? Então, cada detalhe faz diferença na gestão. É muito importante quando vocês for fazer pergunta. Fala de gestão, não adianta falar do gráfico. Olha, eu comprei tal, faturei tal, e o resultado é tal. E essa gestão é boa? Gente, gestão envolve tanta coisa. Isso, com o tem, cuidado, falou. tem que cuidar do caminho. As pessoas costumam brincar assim, em geral, aproveitando o que você está falando. Ah, meu foco está em vender 100 milhões no ano ou vender 100 mil no mês, dependendo do tamanho da sua empresa. O foco nunca deve ser no resultado final, é no processo. Tudo que você faz 365 dias por ano para chegar lá naquele caminho. Por quê? Você só vai chegar no final do ano. Com resultado bom na empresa, se você acompanha todos os processos, independente do tamanho da empresa. Hum. Se você tem um funcionário, você, você tem mil, você tem que você tem que ter uma área financeira, mesmo que você faça sozinho ela, você tem que ter uma área comercial, você tem que ter uma área de marketing, isso falou uma coisa importante que não é visto, não é lembrado. Né? Então, você tem que ter a área de marketing, ah, você tem que ter a área de compras. Porque geralmente se você tem produto, você tem que comprar para vender. Lázaro, mas eu só tenho eu de funcionário. Você vai ter que ser um expert em tudo isso. Você vai ter que comprar para vender, você vai ter que cuidar do seu dinheiro, você vai ter que cuidar da sua área comercial. Daí a pouco você tem duas pessoas, três pessoas. Daí a pouco você tem 10 mil funcionários. Então depende muito do que você faz todos os dias para chegar no seu resultado. E é independente do tamanho da empresa, independente do negócio. Ah não, mas eu não preciso preocupar com esse negócio de gestão não, porque a minha empresa é muito pequena. Aí que você tem que preocupar mais ainda, porque é dali que você tira seu sustento, é dali que você vive, então você tem que tomar cuidado com aquilo, você tem que cuidar do seu negócio. Mesmo que você faça assim, ó: às vezes seu é um negócio pequeno, cuida do seu fluxo de caixa. Fluxo de caixa é o quê? É entrada e saída de dinheiro. Se você cuidar bem dele, você já tem menos risco de morrer. Porque as empresas quebram pelo caixa, né? Você já tem menos risco de morrer. Você vai crescendo um pouquinho, aí você começa a ter um indicador econômico, que aí você tem que cuidar de mais coisas. Mas tem que ter a gestão dos seus indicadores, independente de qualquer coisa, aquilo que ele falou do processo. Não é só ficar olhando o número. É as pessoas acham que é ficar olhando o número, não. É você é o ver o número e das... ir lá fazer. Tu tem que fazer. Se não tiver ação não tem estratégia. Estratégia sem ação é nada. Gente, é o simples. É, é, isso é por isso que ali, se você olhar ali a foto do Lázaro que nós colocamos, você vai ver que ali tem um, um, um castelo, uma grande uhum. empresa atrás. Então, e tem um carrinho de pipoca. Exatamente igual. É, assim, ele, o Lázaro está acostumado a administrar a empresa com milhares de, de, de pessoas, de colaboradores. Então, por que nós colocamos o carrinho de pipoca? Porque... Só muda o tamanho uhum. da empresa. Gestão é igual num qualquer uhum. coisa que você se propõe a fazer, começando por si mesmo. Você é só você. Você está fazendo gestão de si mesmo? Do seu tempo? É. Do, todo tem... mundo tem 24 horas por dia. Você nasce, vive e morre. E todo mundo tem o mesmo tempo 24 horas por dia. Diária às vezes horas. Eu sei que você morre antes. Tem vive 40 anos, 50 anos e tal. Mas tem 24 horas. O cara dorme 6, tem 18. O cara dorme 8, tem 16. O que, é que você está fazendo com esse gestão tempo? Gestão do tempo. É. O que você está fazendo isso? O que você está fazendo com o seu tempo? É nessa hora que eu digo assim, gente. Quando eu falo que tem 16 horas, não tem pobreza, não tem crise que resista a 16 horas de trabalho. O trabalho, na realidade, é a intenção, e o propósito e a atitude de fazer alguma coisa. E eu, nós estamos aqui trabalhando. Eu, eu sentadinho aqui, o Lázaro sentadinho ali, trabalhando. Aqui, ó. Ah, mas é, é isso que você fala de 16 horas? É claro, nós estamos aprendendo com vocês. Quando responde uma pergunta da, da, do que vocês questionam, ou do que você, quando respondemos, damos uma resposta no que você perguntou, nós estamos raciocinando e vendo se nós estamos fazendo na prática aquilo que você está perguntando, aquilo que nós estamos respondendo. Isso é um trabalho. Nós estamos batendo um papo com você, eu bato um papo com o lado. quando ele fala eu ouço. Então eu melhoro a minha percepção, aí então... a minha mente capta aquilo que ele está falando que serve no meu negócio. Gente, o trabalho maior, mais produtivo que tem é quando você pensa. É quando você raciocina e quando você armazena no seu subconsciente, o seu propósito. que aquilo tem a ver com o seu propósito. E você começa a pegar informação, aprende a ouvir, que pa... a ideia do segundo ouro é isso: que passe para você informação, conhecimento, vivência, aprendizado do dia a dia, vida real. Aí se você tiver humildade de ouvir e armazenar, você vai ver que alguma coisa se encaixa para melhorar o que você está fazendo. Isso é trabalho. Então não quer dizer que você precisa quebrar pedra 16 horas por dia. Na academia, enquanto você anda, o que, que impede você de pensar? O que que impede você de estar pensando, tendo uma ideia que você pode aprimorar aquilo que você fez no dia anterior? Eu faço isso o tempo todo. Ah, você trabalha domingo? É claro, porque você não para de pensar. Então, se você pensou em alguma coisa, aquilo tem a ver com, a seu, com o seu propósito, você transforma aquilo numa coisa produtiva e se seu é trabalho. Então, não é que você tem que ficar 16 horas se matando, sendo escravo, carregando porque a empresa não é sua. Não, cara, faça a sua gestão. É nessa hora que o Lázaro falou: como é que você está fazendo a gestão de si mesmo? Como é que você está crescendo de dentro para fora? É, aí é que você faz uma boa gestão, quando você se dedica muitas horas por dia a crescer você. E para isso, você não precisa de um CNPJ, você precisa de atitude. Certo, Lázaro? Exatamente. E lembra o seguinte, né? Tanto a sua empresa quanto você, você só é capaz de interpretar e entender, entender aquilo que você vivencia, Geraldo. Então, tem muita gente que tem um sonho absurdo, né? Eu escuto isso de eu quero ser um empresário e quero ser 100% estratégico, não quero me envolver no meu trabalho. Isso é uma ideologia, cara. Se eu falar um negócio para você, Geraldo, todos nós, se a gente quer ter resultado, a gente tem que exercitar tudo aquilo que a gente fala e que pratica dentro da empresa. Tá? Não dá para você sair completamente do seu negócio. E ficar alheio a ele que alguma coisa vai acontecer. Dizia, antigamente diziam né, que o olho do dono engorda o boi, tem um pouco disso até hoje. Então, todo empresário, ele vai ter que dar uma ordem e ele vai ter que averiguar se essa ordem está acontecendo. Independente do tamanho seu. Se você tem três funcionários ou se você tem dez mil funcionários, você tem que criar uma cultura dentro da empresa que controle a sua gestão. Uma cultura. Geralmente, a empresa que tem sucesso, ela tem cultura de sucesso. E cultura de sucesso? É uma cultura forte, mas adaptável aos novos tempos. E Lázaro, mas vem cá, eu tenho uma empresa com cinco funcionários, eu tenho que ter uma cultura, sim. Se você tem uma lojinha com cinco funcionários, você é o primeiro a chegar, você é o último a ir embora, você zela pelo uhum. lugar, você está criando uma cultura, uma organização dentro da sua empresa. Uma cultura de resultados. Se todos os dias você acompanha essas pessoas, estão vendendo bem, você é meritocrata, você paga comissão, você divide riqueza, que é para não reclamar de pobreza, você está criando uma cultura de meritocracia de sucesso. Cultura de meritocracia nada mais é do que você tirar um pedaço da sua empresa e dividir com quem te entrega resultado. Porque o que importa dentro das corporações é o resultado, a não sei que você seja dono de uma ONG. Mesmo assim, a ONG tem resultado social. Eu estava batendo papinha lá fora. Você falou aí de cultura, de ser o primeiro que chega. O que você acha do home office? Ah, <laughs> eu acho um barato. É assim, e o Lázaro pensa uma coisa, né? Quando eu vou contratar alguém, geralmente a pessoa fala assim: Lázaro, é híbrido ou home? Ninguém pergunta se é presencial. Aí eu falo: é híbrido, de segunda a sexta no escritório, sábado e domingo na sua casa. É melhor. Sempre foi híbrido? sempre Ou você está de segunda a sábado trabalhando, você tem o domingo em casa, ou você está de segunda a sexta, tem sábado em casa. Então sempre foi híbrido. Eu acredito muito, Geraldo, no olho no olho das pessoas. Eu acredito na liderança pelo exemplo. Eu acredito em tocar as pessoas para tirar o melhor delas. e Eu não consigo fazer isso por Zoom. É mais difícil fazer isso sem olhar. Eu prefiro muito mais, às vezes, quando, por exemplo, eu sou convidado. Para pegar uma empresa que está no vermelho e colocar ela no azul, que é uma coisa que me dá prazer, me dá muito efeito colateral também, viu gente? Sofro com os efeitos colaterais desse negócio, você <laughs> nem imagina. Às vezes você não tem culpa de nada, mas você pega um efeito colateral porque você entrou numa empresa, assinou por ela e. Deu zebra. Mas eu, quando eu pego um negócio que está ruim, eu tenho que fazer uma mudança de cultura, eu tenho que fazer as pessoas ou entrarem numa outra cultura de resultado, eu vou ter que trocar as pessoas. E aí eu prefiro olhar no olho. Em vez de eu pegar o telefone e ligar para alguém, abrir o Zoom, eu caminho na sala, olho, vem cá, meu irmão, nós estamos precisando mudar isso, mudar aquilo. Me explica melhor, por que você está fazendo desse jeito? Você acha que está certo? Se não está, não funciona melhor assim? Funciona. Calor humano assim na hora calor de falar? Humano. Gente, nós somos emocionais. Calor humano, onde você chega, a sua energia chega primeiro. Isso. Eu vou contratar alguém, antes de olhar o currículo, eu olho para a pessoa. O currículo já tá, já estão já estão lá todos os dados porque ele está concorrendo numa vaga que tem que tem a ver com o que está no currículo. Tá tudo certo, mas quem é a pessoa? Como é que você sabe do Zoom, no e-mail, cara, sem olhar para a pessoa no dia a dia? Como é que está emocional da pessoa? Se você sair de casa com DR, seu emocional naquele dia não aparece no Zoom, mas aparece na sua presença física, onde você tiver. Então, eu também sou a favor desse sistema híbrido. A diferença entre eu e o Lázaro <laughs> é que o Lázaro já diz, é híbrido. De segunda a sexta na empresa e sábado e domingo na sua casa. Ou seja, você, você trabalha <laughs> 24 horas. De é. segunda a domingo. Porque lá em casa você precisa trabalhar um pouquinho com a mente, com a cabeça, com as ideias, com a criatividade que é quando você não para de pensar e, e saca as melhores ideias. E na empresa você executa aquilo que você pensou durante o tempo que você não estava na empresa. Gente, isso é vida, eu isso acho. é propósito, isso não é escravidão, não, isso é objetivo, você tem que ter um propósito, isso é você pôr seus valores em prática. A diferença entre eu e o Lázaro, o Lázaro é muito firme, muito hum. executivo, muito radical quando ele busca um objetivo. Então, eu sou mais flexível, mas olha como é que é a minha flexibilidade. O, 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 o... tem dois jeitos. É a democracia cubana, ou seja, o cara tem o direito de concordar, porque é a minha cultura, e depois eu flexibilizo de dois jeitos. Um é do meu jeito e o outro é de nenhum. Então, olha como é que não faz tanta diferença. Parece que o lado é grosso, é... que ele é radical, tal. eu sou todo simpático, todo gentil e trato as pessoas com um carinho de mãe e disciplina militar. Gente, é só o jeito de fazer. É, Cada exatamente. um tem o seu jeito de fazer, mas todo mundo está buscando o mesmo o propósito. Mesmo e todo mundo precisa das pessoas. Mas às vezes você deixa por conta da pessoa e ela não sabe. E aí você acaba prejudicando a pessoa porque você deixou para ela resolver sozinha e ela não sabe e você não deu a direção. Dê a direção para o seu bebê de dois anos e dê a direção para quem você está contratando. E aí você vai ver que a responsabilidade vai ser sua se der zebra. Agora, se der certo. Mérito do time, mérito da equipe. Então é melhor para todos. Você precisa ter uma atitude de fazer uma gestão que você assume a responsabilidade. É o que o Lázaro falou: ele entra lá e assina. E responde de um jeito ou de outro. E nem sempre o jeito dá o gráfico que estavam esperando pelo, pelo fator é. que ele foi contratado. Porque ele não sabia nem que time que estava lá. Exatamente. E as pessoas não precisam querer, gente. Nós somos dependentes uns dos outros. Então, é muito importante a disciplina performance. A performance começa aqui, ó, não é no físico não, É aqui, ó. Isabel. Como você consegue acertar uma performance e trazer todo mundo emocionalmente para a sua performance, com o seu propósito. Dominique, como é que nós estamos aí? Já temos. <laughs> Bora lá, mas antes eu quero convidar o pessoal do Instagram, Facebook e LinkedIn para vir pro canal do YouTube Geraldo Rufino. Curte a live e compartilha com mais pessoas. Quando você faz esse compartilhamento, o Segundo Ou fica mais em alta e mais pessoas vão poder entrar aqui e tirar as suas dúvidas. E se sua pergunta for muito urgente você quer que ela seja respondida ainda durante o Segundo Ou, você pode mandar um superchat a partir de 10 reais. E se você quer aproveitar a audiência do Segundou e compartilhar o nome do seu negócio para outros empreendedores e consumidores também verem, você pode mandar um superchat a partir de R$ 50. Reais. Capricha no texto, fala o nome do seu negócio e deixa o seu arroba. Bora lá que a gente já tem super um superchat que o Empreender Mais mandou para a gente. Ótimo dia, Segundou! Um dos maiores desafios que estamos observando dos pequenos empreendedores é sair do operacional e ir para a gestão do negócio. Na visão de vocês, como fazer essa transição? Então vamos lá. Primeiro, um operacional bem feito já é gestão. Se você faz o operacional do dia a dia, cuida da rotina produtiva, você já está fazendo gestão. Existe uma miopia que é assim: toda gestão é estratégica. Não! Não existe estratégia sem tática. Não existe uma empresa com resultado geral sem um operacional bem feito. Então o operacional bem feito já é gestão. O que você precisa é ter uma rotina produtiva. Você tem que deixar de ter dias ocupados para ter dias produtivos. E a rotina produtiva ela começa com um bom planejamento operacional. Primeira coisa que o Lázaro faz quando eu chego numa empresa, eu olho a estratégia para onde a gente quer chegar, mas eu traço todo o plano tático e operacional por 365 dias por ano tá vendo? Existe uma miopia empresarial errada. Não, porque você está é muito preso no operacional. Se o operacional for muito bem planejado, arquitetado e produtivo, já é gestão geral. Já é gestão bem feita. Porque tudo começa da base. Claro! <laughs> você imagina se você tem uma ideia brilhante, mas você não tem execução com primazia. O operacional do dia a dia, que é atender bem o cliente, é fazer aquela compra, é olhar se as pessoas estão atendendo bem, se não estão atendendo bem, é contratar. Isso tudo as pessoas chamam de operacional, mas sem isso não existe empresa. Sem isso não existe empresa. Então, às vezes, o academicismo que você aprende na escola, ele funciona mas primeiro as coisas acontecem nas empresas depois elas viram case depois elas viram livro depois ela vai para a escola tá quatro passos atrás entendeu acontece a empresa vira case vira livro e vai para a escola então a prática do dia a dia o operacional bem feito o controle das atividades operacionais já é gestão você padô, acontece da base acontece nas empresas isso vira case vira livro e vai para a escola vira livro Vamos falar um pouquinho do livro. Ah, <laughs> Como é que você fez nessa fase? O que você pôs no livro? O que você tem no livro? Ah, e é, é, todos lançando ó, o segundo, é. Ele já, ele já foi, ele já, foi é, já fomos corrigir, já foi chamado a atenção, já recebeu um, uma disciplina, foi. porque ele não trouxe o livro para apresentar, mas ele trouxe mais. Ele vai mostrar depois na rede social, você procura lá na rede social do Lázaro, vai ter os, os trechinhos desse nosso bate-papo, ele vai ter postado lá os trechinhos uhum. do nosso bate-papo, nós vamos mandar os cortes para ele. E a hora que tiver esse trechinho, vai falar do livro. E neste livro vai estar tá lá o que ele vai dar de presente para você. Fala Isso aí um pouquinho sobre o livro. Vamos lá. Eu tenho um livro que chama O Que Importa é Seu Resultado. Inclusive, estou lançando outro lá na editora. Eu sou somos a mesma editora, né? a editora ah. gente. Tem um outro também que vai ser sobre gestão de crise, que inclusive nós temos até que conversar, porque você é bom nesse negócio de crise. A gente precisa ter uma participação sua nesse livro. Então, o negócio é assim. É, o livro chama O Que Importa é Seu Resultado. Resultado é, nem sempre é só dinheiro. Resultado é tudo aquilo que você pretende entregar com primazia. Né? Você nasce, vive e morre. E o resultado de tudo aquilo que você exercita nesse período de tempo que chama vida é você tem que ter algum resultado. Seja ele social, seja ele familiar, seja ele empresarial e seja ele dinheiro, por que não? Mas isso é resultado. Com fé. Com fé. com felicidade. Ó, <laughs> oh, Crença para viver, propósito para sair da cama e causa para lutar. E. É óbvio, bom humor e felicidade por Buscando conduzir. Tudo felicidade. Isso. É. Por isso que ele está dizendo, nem tudo em resultado é dinheiro. Nem tudo. Porque se você não estiver feliz, nem, você não tem pique nem para começar a ganhar o dinheiro. Não. Então você não, porque a emoção não vai, não tem paixão, não, não, não se apaixona pelo que faz, não tem amor, tudo acha que está pesado, que está difícil. Porque você não está feliz. Quando você sai de casa de manhã feliz, gente, por isso que a gestão começa a partir de você. Uhum. Faça uma boa gestão e compartilhe essa gestão dentro de casa. Que aí você vai estar tá mais habilitado para fazer, pra dar continuidade onde você vai, que é a extensão da família. Gestão naquilo que você se propôs a fazer. E aí a felicidade faz uma diferença. Porque triste, como é que faz? Não faz nada. E lembra o seguinte: todo você que tem tá aí na frente, que é pequeno, médio, grande, empreendedor e ser humano, ninguém sai de casa para fazer besteira. Todo mundo sai com a boa intenção de fazer certo. Exceto aqueles malignos que tem por aí. Mas todo mundo sai com a boa. Eu paro do pressuposto: todo mundo sai para fazer a melhor gestão, todo mundo sai para fazer o melhor trabalho possível, todo mundo sai de casa para fazer as coisas bem feitas. A vida já tem muito efeito colateral. Você fazendo tudo certo, você ainda sofre, porque você tem os tropeços dela. Então, se você não encarar ela com otimismo, o efeito colateral causa depressão, e causa depressão empresarial. E eu costumo falar que a pressão é boa, a tensão é ruim. A pressão é o quê, Geraldo? Dentro das empresas? É a conta que chega para pagar. É o funcionário, é o imposto, é o resultado que não está vindo no dia a dia, que te faz pensar mais. Você tem que ser mais criativo para trazer o resultado. No ser humano, a pressão é o quê? Você já nasce sofrendo pressão, você sai dentro da barriga da sua mãe, corta o cordão umbilical, ó, te dá tapa na bunda, é. que pega a gripe. Você, você, você quer comer? Você quer comer, você tem que chorar, você não sabe falar? <laughs> pressão, irmão. É. E, tem, e tem gente ainda que quer viver sem pressão. Não existe. Não dá pra viver sem pressão. Pressão, modela a gente. Pressão é bom. Tensão é ruim, porque aí entra a falta de respeito. Ah, tá. Entra sofrimento. Então, tem, tem uma diferença entre a pressão e a tensão. Né? E uma coisa que você falou lá atrás, só posso deixar eu esquecer: isso. não existe, gente. Vida pessoal, vida profissional. Vida é uma só. E aí, o que você faz dela nas 24 horas por dia é que vai tentar condizer mais profissional, mais pessoal, mas a vida é uma só, então você tem que cuidar disso. E lembrando que a pressão todo ser humano, isso é para os jovens. Eu, eu escutei outro dia um cara falando o seguinte: não me pressione, eu não ah. aceito. Cara, tu nasceu pressionado. Você ah. vai para a escola, pega todos os, você tem cinco idades, você vai o jardim de infância, você começa a pegar todos os vírus, bactérias, os organismos. Uma Europa. coisa super importante que a nova geração está uhum. reclamando muito, não quer ser pressionado. Mas você não quer nascer? exatamente você não quer viver exatamente então a pressão é sensacional isso é. a pressão existe desde que você nasce é porque você você corta o Podom... do nada cortam a sua a sua mordomia você sai daquela bolsa tem que respirar corta tem que respirar você toma porrada para isso é. e tem que chorar para conseguir comer. comer gente faz parte da nossa natureza Forra. nós nascemos sob pressão então cara não, quando você relaxa e acha que está difícil é porque alguém puxa você quando você achou que estava fácil, você estava pendurado num cordão. Sim. Alguém já estava puxando você, que é a sua mãe. Quando você vem para a vida real, não muda, não, tá? Se você tiver relaxado, estiver tranquilo, é porque alguém está puxando. Você deixou de ser locomotiva e passou a ser vagão. Passou a ser conduzido por alguém. Você não sabe quem está conduzindo? Qual que é a cabeça de quem está conduzindo? Vai deixar levar você para onde? Para onde você quer ir? Não é para onde você quer ir, é para quem está conduzindo você. Que vai levar na marra. Gente, então para de, de não querer pressão, assume a responsabilidade, seja você o cara puxar. Isso só funciona se tiver pressão. Locomotiva não funciona na inércia, ela precisa ter força de tração é pressão. É isso que você precisa ter se você quiser atingir algum objetivo. Onde é que começa? Dentro de casa. Exatamente. É de lá que você parte, é lá que você nasce, é lá que começa a pressão, é lá que você faz o exercício da gestão, do relacionamento, é lá, ele falou, não tem duas pessoas. É um cérebro só. Você vai levar essa base que se chama família para o trabalho. Aqui, ó. Então, por isso a é importância de você fazer gestão e já sair de si mesmo, das pessoas que você convive dentro de casa e levar essa energia boa para o lugar que você trabalha. Ó, só para completar a pergunta do rapaz. Ele falou, como você sai desse operacional? Eu acho que você não deve sair do operacional. Você tem que planejar seu operacional, transformando o seu operacional numa rotina produtiva. E é óbvio acrescentar nele visão estratégica: aonde eu quero chegar, como eu quero chegar, o que eu tenho que fazer todo dia. Então, o sonho, independente, você pode ter uma empresa de bilhões, você tem que cuidar do seu operacional, porque senão não vai funcionar. Então, esqueça esse negócio de sair do operacional. Você tem que fazer dele. Uma rotina produtiva. É isso. Porque você vai precisar de pessoas. As uhum. pessoas começam também a ser preparadas na base, no operacional. Porque o tamanho. Cara, as maiores empresas do mundo cresceram numa salinha, tá? Primeiro Exatamente. cresceu na ideia, na criatividade, depois daquilo começou a se materializar, num espaço pequenininho, num carrinho de pipoca. Aí depois é que virou um, um negócio maior ou não. Uhum. Então a gestão precisa começar a partir de você. Bora, Dê! Bora lá. E a nossa próxima pergunta é do Marlon, ele falou, boa Lázaro, beleza, sou MEI e tenho um pequeno negócio, estou tentando setorizar minha empresa, quais setores deveria ter? Hoje eu tenho marketing, financeiro, assistência técnica, comercial e tento tratar os assuntos de forma separada. Vamos lá, você já setorizou. Entendeu? Você acabou de dar sua resposta. Porque se você é MEI e você já tem marketing, área financeira, área técnica, eu vou te dar parabéns, irmão. Porque geralmente o MEI não tem nada, ele sai fazendo de manhã, acordando, <laughs> é ele. desesperado. Então, eu acho que você já está, olha, parabéns mesmo, já está com 90% do caminho andado. Né? Você já, diviso, já fez essa divisão. E é isso mesmo. Agora, cada área com a sua responsabilidade cobre aí você. Depois que você setoriza a empresa, começa a criar indicadores da empresa. A gente acha que é indicador é burocracia. Não é. O que é indicador? É o que essa turma tem que fazer e como você vai cobrar. Você tem que cobrar. As pessoas. A gente, a gente, a gente cobra de nós mesmos todos os dias e a empresa tem que, ter cobrado, tem que ser cobrada por algum resultado. O resultado final é o lucro da companhia, né, gente? Todo mundo, toda empresa tem que ser cobrada pelo lucro, mas tudo bem. Cada área tem que fazer sua contribuição setorizado você já está, meus parabéns. Dificilmente você vai achar um MEI setorizado assim. Você já dividiu, né? Eu ia falar que o MEI, ele tem que ter pelo menos duas coisas: a área de a, a, a área para cuidar das, de finanças e a área comercial. É o mínimo que você tem que na, você tem que ter para você viver, né? Agora, se você for uma, uma, uma empresa de, tecnico, de tecnologia, por exemplo, aí você tem que ter área técnica também. Mas o MEI, com duas áreas, ele vai rodar bem. Uma boa área comercial e marketing junta e uma boa área de finanças. Você já setorizou mais. A partir daí, coloca indicador e começa a cobrar as pessoas, óbvio, com doçura, e você começa a dar a oportunidade às pessoas pensarem, começa a ouvir as pessoas dentro da empresa que juntos você vão chegar num caminho melhor. Mas você está de parabéns. Pelo que você falou aí, você já dividiu sua empresa em quatro áreas e você é o um meio pequenininho, está maravilhoso. Olha, agora tem uma coisa. Acrescentar só um detalhe. Para que isso já comece com vida e com o novo normal, que é a humanização, você vai ter que buscar uma coisa que vem Deus lá de trás e que as pessoas estão perdendo essa referência e se perdendo um pouquinho no caminho. Pessoas. Porque se você tem um setor e cada lugar você vai cobrar a responsabilidade de quem? De pessoas. De líderes, de pessoas que precisam. Porque você vai crescer, aquele cara vai crescendo ali, se tornar um líder. Então é muito importante que você cuide muito bem do RH. O seu RH. Quem é o RH no AMEI? Você. Você precisa contratar, você precisa falar. Não leia currículo, leia os olhos das pessoas. É nessa hora que o Lázaro fala. Gente, híbrido, ok, fim de semana. Agora vem para cá para empresa. Deixa eu olhar no seu olho, põe o currículo aqui do lado e fala com a pessoa. Queria saber qual é o propósito da pessoa, qual que é o objetivo, o que ele está fazendo ali. Ele quer só um espaço para pagar conta ou ele tem algum propósito maior? Então, cuidado na contratação de pessoas. Porque tudo que você fizer lá, a partir daqui, a partir do meio, a partir de você mesmo, você precisa de um outro, de relacionamento, aprender a conviver. As pessoas são diferentes. As pessoas são boas. Você precisa acreditar nas pessoas. Quando prova o contrário. Quando prova o contrário, eu dou uma segunda chance. O Lázaro demite. É Relaxa. <laughs> o Lázaro é executivo, ele é CEO, ele não tem tempo. Eu dou a segunda, a terceira, uma quarta, a quarta chance, basta que não repita o mesmo erro. O do se pode fazer isso, mas dependendo do tamanho da empresa, não dá tempo, porque você não consegue lidar com cada um. Por isso é a diferença, olha que interessante. Eu dou a primeira, a segunda, a terceira, a décima a chance. E o Lázaro? Eu trabalho com gente que tem a mesma mentalidade, o mesmo objetivo. Pensou diferente, eu não tenho tempo às vezes de recuperar as pessoas. E aí eu vou trocar. Porque eu acredito muito que as pessoas são diferentes. Cada um tem as suas entregas. E às vezes o cara ele é muito bom, ele é excelente, mas não para aquele lugar que ele está naquele momento. Não que eu estou falando que eu mando o cara porque o cara é imprestável. Não, às vezes ele é ótimo, mas ele não está preparado para aquele momento, para aquela situação. Entende, Geraldo? Eu, na vida, tudo começa e termina em gente. Eu sou um fã número um da estratégia única. Gente boa no lugar certo. Às vezes o cara é bom, mas ele não está no lugar certo para aquele momento. Eu costumo assumir empresas de estresse, que é o quê? A empresa está sofrendo, está cheia de problemas e aí eu tenho que ir lá fazer aquilo melhorar. São situações de estresse. Então eu tenho que estar o cara preparado para aquilo. Às vezes o cara ele é ótimo, mas para uma outra empresa, com uma Nestlé da vida, para uma outra empresa onde aquela questão do estresse não seja tão grande. Né? Então não é porque o ser humano é ruim, ah, o Lázaro Aquarell tirou o cara dali porque o cara é péssimo. Não, às vezes ele está no lugar errado na hora errada. Eles falando é ei, olha errado lugar errado. A gente vai falar do Google. Gente o Google tá trazendo o povo para tá dentro da empresa tá? Aquele, do home office não deu. Olha que interessante. Empresa de pura tecnologia que, que tem que ter o presencial. Onde está o cara no lugar certo? O que, que é o lugar certo? Atrás de uma máquina ou convivendo com as pessoas? Como é que você tem criatividade olhando para uma máquina? É. Ou convivendo com pessoas? Nós precisamos definitivamente aprender a conviver com os diferentes e relacionar com pessoas. Preparar pessoas para que essas pessoas preparem o, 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 a base para a empresa saltar. E aí tudo, ela carrega todo mundo quando ela salta, gente. Então é o que não faz sozinho. Então você precisa aprender a lidar e conviver com os diferentes. Exatamente. De? Bora lá! E a próxima pergunta é do Vanderlei. Ele falou: Estou iniciando meu negócio de confeitaria artesanal na minha cozinha. O que devo fazer para que a questão do meu negócio seja de forma para expandir? Primeiro, vamos lá. Tudo que você fala de alimento, confeitaria, é um setor que eu admiro muito, tá? É, você tem que focar no seu produto, tá, Vanderlei? Se você quer expandir, primeiro as pessoas têm que desejar seu produto, senão você não tem para quem vender. Então você está começando dentro de casa, com primazia você tem que cuidar da sua qualidade. Ah, eu vou fazer uma empresa de. Ah, tem gente que fala assim. Quero uma cozinha saudável, quero fazer marmita fitness. Se não for saborosa, ninguém compra, ninguém aguenta comer nada ruim por muito tempo. Então, estou comendo um negócio de confeitaria, quero expandir, cuida do seu produto. A partir do momento que o seu produto começa a ser desejável e você começa a ter uma escala suficiente, você tem que sair da sua cozinha e ir para uma cozinha industrial fora. Mas recomendação: não pega o primeiro dinheiro e sai comprando uma cozinha industrial sem saber a aceitação do seu produto. Primeiro, você tem que saber se o seu produto realmente é desejável. E aí, você vai, você começa a ter feedback, está todo mundo gostando. Você começou a ter um monte de encomenda, sua cozinha ficou pequena. Aí sim, compra uma industrial e sai. Por quê? Porque o muito erro do pequeno empreendedor é dar um passo maior com a perna. É eles, ele vai muito no sonho, só que sonhar não serve para nada, tá? Sonhar é uma combustível, mas é sonhar mais ação gera resultado. Então, <laughs> só sonhar, só sonhar por sonhar, todo mundo sonha, mas tem que sonhar e trabalhar. Então é o seguinte, você está sonhando, você vai trabalhando, vai trabalhando. As pessoas estão gostando do seu produto, de repente, a sua cozinha vai ficar pequena, seus funcionários vão ser poucos, aí tá na hora de você comprar ou até pegar um financiamento para comprar uma cozinha industrial e aí você sai. Não vai correr o risco antes de ter certeza que o seu produto é aceitável. Porque senão você pode colocar ah, o futuro da sua família em risco, né? Você vai se dividir à toa. Então tem que tomar um pouco Esse de cautela. É muito cuidado. O sonho. Ah, eu tenho um sonho grande, pode ser do tamanho que você quiser, tá? É, exatamente. Mas você precisa ver se cabe dentro da sua possibilidade. Porque o melhor sonho que tem é aquele que você consegue do dia a dia pôr na prática. Exatamente. Sonha e pratica, sonha Exatamente. e pratica. Aí você começa a construir uma coisa, gente, que todo mundo fala, está bonito isso hoje na internet, propósito. Exatamente. Sonho na prática, no dia a dia, dentro da sua possibilidade, é que alcança um propósito. Então, você tem um propósito, está construindo ele como? Ah, eu tenho um propósito de ter o meu próprio Boeing 380. Caramba. Isso não é propósito. Você vai viajar na maionese. Você vai pedir um. para ir para onde? Fazer o quê? Não dá tempo. Se você quer ter seu próprio boy, não dá tempo. Seja lá qual idade que você tiver, tá? Para você ter um só para você, não dá tempo. Não tem sentido. Então, assim, cara, faça sonho dentro, dentro de uma possibilidade, dentro de uma realidade, dentro da, da realidade de cada um de nós. E aí você vai ver que não tem limite. Mas isso precisa ser construído de pouquinho. Então, sonhou hoje, já pratica hoje, já começa a exercer, já começa a levar aquilo, ver se está dentro da. Você dá o próximo passo, aí você chega no tamanho que você quiser, não só no boy, mas numa companhia inteira. Mas você precisa primeiro ali na base não ficar lá em cima nas nuvens, aqui, pé no chão, e já começa a fazer dentro da sua possibilidade de gestão de si mesmo e daquilo que você realmente acredita que sonha, mas que está ao seu alcance dá o primeiro passo, porque senão você vai esticar e vai cair do caminho, não estique tanto o passo dá um passo de cada vez dentro Sim. da sua possibilidade Essa, isso é uma responsabilidade de gestão, gestão inconsequente, cara é rapidinho que você está cavando um poço tá? fundo do poço não é você ficar sem dinheiro é você não, não tá descontrolado no emocional, tá triste, tá, tá, tá depressivo, é, não tem relacionamento e, e, e não, não ama ninguém, não é amado. Não... Ei, esse é o pior posto que tem, tá? Então olha pra você, vê quem você é e você vai ver que não tem posto para você. É só um negócio. Você é faz aí. aqui, faz ali. Gestão, gente. Não estamos falando de ganhar dinheiro. Você comece a fazer dentro da sua possibilidade, então não importa se agora é um carrinho de pipoca ou se é uma mega empresa que tem ponta em tudo quanto é lugar. É o simples. Exatamente. O, o, o Lázaro não é diferente, ele é objetivo, é o simples. Exatamente. Ele vai lá na base e tira o cara, porque o cara quer saber da estratégia que aprender em Harvard. Mas aí. você vai fazer isso aqui? Dá para fazer? Bacana que você tenha essa informação, mas a ferramenta permite que seja. Come... Não, é que lá funciona assim, mas como é que. Lá não se adapta aqui. Vida real, gente. Faça o simples dentro do seu carrinho de pipoca. Não importa o tamanho do carrinho, o tamanho dos seus negócios. É o simples. Gestão com simplicidade. Básico bem feito tira a empresa da inércia. Básico as, bem feito. Às vezes, ah, eu estou fazendo um básico extremamente bem feito. Aí você começa a inovar. Você começa a dar o próximo passo. Você começa a sofisticar. O problema é que as pessoas querem sofisticar sem fazer básico bem feito. Os caras querem fazer. Inteligência artificial sem ter fluxo de caixa. O cara não tem DR, não tem nada e está pensando em inteligência artificial. Está pensando em mundo paralelo, não sei o quê, do negócio dele. Não porque nós temos que entrar... Chat, como no... Chat, é, GPT. Só que ele não tem um fluxo de caixa, um indicador econômico, ele não tem área que contrata bem feito, então não adianta. Gente, né? nós somos humanos, nós precisamos aprender... E reconhecer que somos humanos e fazer o simples, no emocional, na simplicidade. Porque senão você vai ter dificuldade em buscar e atingir aqui dentro aquela caixinha. Tem caixinha para tudo aqui, tá? Mas você demora muito para achar a caixinha da felicidade. E se você não encontrar essa caixinha no dia a dia, você não vai ter energia para buscar as outras caixinhas. Exatamente. Então você precisa ver o que, que você tá fazendo dentro da sua possibilidade e começar agora. Inclusive ser feliz agora. Bora ver! Bora lá! E a nossa próxima pergunta é do Rafael. Ele falou, como contribuir para a empresa se a CEO não solta as rédeas para os setores, a responsabilidade de cada setor? CEO? <laughs> é, vamos lá. Olha, o mal de algumas empresas é um câncer, tá? A centralização. E às vezes não é nem o CEO, é o dono. O dono, às vezes, ele acha que o, o que ele fez há 30 anos atrás e trouxe a empresa até hoje é o que vai levar para frente. Sucesso de passado não garante presente, muito menos futuro. Então a gente tem que saber ouvir e respeitar as pessoas. Se, essa CEO, eu vou dar um recado para essa CEO, eu nem sei que empresa é. Se você contratou um determinado pessoa para gerenciar a sua área, se você contratou essa pessoa, você tem que confiar nela. Se você não, e você dá uma liberdade controlada. Eu sou a favor da democracia conservadora. Por quê? Eu dou, dou liberdade para o indivíduo, o indivíduo entregou resultado, na medida que ele vai entregando o resultado, eu vou dando mais liberdade. Que a única forma que você tem de escolher o seu salário. É você gerar resultado primeiro para depois ter aumento, entendeu? Então eu recado para ela. Agora, se você está na empresa, a empresa está indo mal e as pessoas continuam centralizando tudo. Ninguém consegue trabalhar lá dentro. Pede demissão, cara, vai para outro lugar. Ninguém consegue trabalhar. Se você trabalha numa empresa que você não consegue realizar, se você trabalha na empresa que a política é mais importante que o resultado, troca de empresa, entendeu? Você tem que estar tá no lugar aonde você consegue realizar o seu talento e aonde o resultado, é, o resultado é mais importante do que a política. Porque se você tem que ficar puxando o saco, fazer política, se o não deixa você fazer nada, troca de lugar, vai embora. Entendeu? Você não tem que ficar lá. Tá? E o recado para essa CEO: a partir do momento que você contrata alguém e você não deixa essas pessoas fazerem nada, você está julgando seu dinheiro fora. Geraldo contratou o pessoal para tocar a empresa dele ele não deixa os caras trabalharem tá jogando dinheiro de fora é melhor contratar um estagiário e o Geraldo fica lá falando faz isso faz aquilo faz aquilo outro fica lá vindo. dinheiro Gente, nós não podemos deixar de acreditar nas pessoas. Eu acredito nas pessoas até que prova o contrário. E quando prova o contrário, eu tenho tempo. Ou ele, ou, ou, o Lázaro, como ele já disse, o tamanho do, da responsabilidade que ele pega, quando pega uma mega empresa, ele tem um tempo para dar aquele resultado pelo qual ele foi contratado. Então ele não pode se dar o luxo de preparar a pessoa. A minha empresa não é essa. Eu toco a empresa. Minha família toca as pontas. Minha esposa é que faz a gestão administrativa. Então, eu consigo, na operacional, lá na, na, no chão de fábrica, olhar para o olho da pessoa e ver que aquela pessoa é boa. Ela só ainda não aprendeu direito. Ou ela errou, mas ela tem eu dou chance para ela, ela tentar de novo. Dá tempo. E se ela não repetir o mesmo erro, eu vou subindo. Eu tenho uma pessoa lá extraordinária. E ela gerencia a empresa inteira e ela era ajudante. Gente, e o que acontece? Uma menina que foi crescendo, teve filho, montou família e ela continua crescendo. E ela já errou muito mais que 10 vezes. E cada dia ela vai ficando melhor. Ah, é, você pega aqui esse, esse time que ajuda a gente a fazer o segundo tem o Leandro e a Dominique. Cara, eles fazem um monte de merda. Nunca errei. <laughs> Mas, cara, e. É, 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 é... A gente vai lá e corrige, chama atenção, papai pá, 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 depois da beijinho, carinho de mãe. Esses caras para mim são da minha família, tá? Eu trabalho com eles, eles, eles gastas a eles, nós temos a possibilidade de fazer com tecnologia o segundo, e são extensão da venda, da beijinho de manhã. E depois rasga eles se a gente começar oito e trinta tá? Olha que interessante, eles são os caras que fazem. E trabalham de ponta a ponta, o Dominique faz um monte de coisa, comanda, dirige, a gente faz merchan, faz, os, faz tudo o que a tem que fazer a nível de tecnologia. Então, 8h31 começou, e por que começou 8h31, segundo? Vocês estão entendendo? E eles entendem o seguinte, mas é com carinho de mãe, a é disciplina militar, relacionamento, conviver com as pessoas, as pessoas erram, enquanto eles quiserem, nós vamos crescer juntos. Qual que é o segredo? A força do querer do outro. Mas você não pode deixar de acreditar nas pessoas. A não ser que ele não queira mais. Mas enquanto ele quiser, você precisa acreditar. A diferença é que na área, quando um dos trabalhos do lado, que pega uma mega empresa para cuidar, não dá tempo. Mas se você tem uma MEI, se você tem uma empresa pequena, dá tempo. Fala com as pessoas, dá oportunidade, traz as pessoas, vai convivendo, vai administrando, vai vendo até onde a pessoa quer, o resto você ensina. E ninguém é mais ou menos inteligente, a pessoa vai aprender e vai superar você. Eu já fui superado pela esposa, pelos filhos, por, um, por essa gerente, por um monte de, gesto, de, de gerente que eu tenho. Por, por Cara, eu sou superado pelo meu cara que faz embalagem. Ele não me, ele não, eu não tenho chance de me meter na embalagem que ele faz, ele manda eu sair de lá, tá? Olha que interessante. Ele manda eu sair do setor dele. Sr. Geraldo, você não tem o que fazer, não? Mas aí a observação que eu fiz, ele faz com um supremacia. Ele faz melhor do que ele estava fazendo. E é claro que eu saio do setor dele, porque aquele cara dá resultado. Ele tem emocional para cima, eu trato ele bem. Eu dou bônus, ele ganha? Claro que ganha. Mas eu dou bom dia para motivar ele a buscar o bônus carinho, de mãe, disciplina militar. Time, extensão da família, ninguém mais ou menos importante. Exatamente isso. Ora lá. E agora foi o aloca sandálias. Falou. Como separar dinheiro do meu pequeno negócio e do meu salário? Vamos lá. Primordial. Geralmente o cara, quando começa o negócio dele, ele mistura tudo. E às vezes você gasta na vida pessoal um dinheiro que deveria ser alocado para repor seu estoque, deveria ser alocado. Para você fazer algum investimento corporativo. Por menor que você seja, recomendação do Lázaro, né? recomendação tenho certeza do Geraldo também. Você separa os seus custos familiares e pessoais num valor, separa tudo, o valor é esse. E você tente colocar um salário para você. Mesmo que seja uma antecipação de dividendos, que você vai, sua contabilidade vai entender o que, que é isso. Você antecipa o dia, no final do ano você equaliza. Que você vai ter menos despesa se você fizer isso. Você coloca um explorador e você vai pagar mais imposto. Então você faz antecipação de dividenda, a contabilidade regulariza isso para você. É o primeiro passo. Você tem que tentar separar o máximo possível a vida pessoal da sua corporativa para você não contaminar seu negócio, porque às vezes o cara quebra a empresa porque ele gasta muito e aí ele não tem renda. Ou às vezes também o cara deixa tudo na empresa eu conheço, e vive pobre. Eu conheço um empresário. Que tem empresas ricas e ele vive pobremente. Conheço empresário que vive ricamente, mas a empresa está quebrando. Por quê? Porque gastou demais. Então, o ideal é que você. Outra coisa que é importante. Se você está começando o seu negócio, separe um, um período de tempo para você não tirar dinheiro do negócio. O dinheiro ficar lá dentro, para você ter capital, para se sustentar, para sobreviver, podia ficar na operação. O problema do empreendedor que quebra no primeiro ano é que ele faz o quê? Ele monta o um negócio precisando tirar o dinheiro lá de dentro no de zero. Aí é difícil, sabe? Se você tem essa condição de não tirar no primeiro momento, é importante. Mas eu sei também que a gente precisa sustentar a família, às vezes não dá. Às vezes você tem que sair tirando de zero. Mas tente não misturar as coisas. E lembra: viva modestamente no começo do seu negócio para você viver grandiosamente no futuro. Se você começa, acabou de montar o um negócio, vive grandiosamente hoje. Talvez amanhã você não tenha futuro mais, tem que controlar o dinheiro. Meu, segredo não, cara, tem que entrar mais do que sair. Olha, não tem segredo mesmo, eu já passei por tudo isso, tá? E as, algumas dificuldades que eu tive quando eu fui pro vermelho nos meus negócios, que a gente fala, ah, quebrou. Não, quebrar é falir, é fracassar, é desistir. Eu, eu, fiquei sem, eu perdi a credibilidade, eu não fiz nada disso. Meus valores foram preservados e eu ficava sem dinheiro. Mas uma das coisas que eu comecei a aprender, por que, que aquilo chegava naquele ponto é o desequilíbrio ali cara hum. não fazer essa continha simples tá o que, esse é do pão esse é do leite esse pode ir para casa e esse nem para casa pode ir vai faltar alguma coisa que falte em casa a ah, falta TV não comida você tem que ter mas, mas falta TV não tem problema a ah, falta um computador falta uma, alguma coisa mais moderna falta uma parede nova pode esperar tá? Eu sempre consegui voltar e crescer novamente porque eu nunca fiquei mais forte que a empresa. A empresa forte sustenta qualquer família. A família consumindo forte quebra qualquer empresa, não importa o tamanho da empresa, tá? Porque você envolve emocional. Então, cara, fortalece preserva a empresa e depois viva de acordo com a possibilidade que a empresa te dá. Você não tem que ser avarento, passar mal, viver mal, mas você precisa preservar aquilo de onde você está tirando. Então nunca queira ficar maior que a sua empresa a nível material. A empresa precisa estar tá forte, porque ela faz empresários, empreendedores fortes. Quando a empresa está fraca, não tem nada que sustente isso. Então, cara, você precisa medir, pôr essa régua o tempo todo, tá? O tempo todo, porque daqui a pouco, ah, agora eu posso comprar o Porsche. Eu posso comprar? Não pode não. Ah, eu vou ter um helicóptero. Aí para onde? O que tem de empresa grande quebrando? Porque o cara acha que ele pode ter um jato. O cara já passa da posta na rede social, o jato. Daqui a pouco a conta não fecha. Tem um monte de gente grande assim, tá? Porque você começou a criar uma despesa pessoal... Quem, ah, mas é, é da empresa, é da empresa, nada. Empresa não precisa daquilo. Você criou aquilo para ser uso pessoal in, in, nas costas da empresa. Não vai fechar e ter uma responsabilidade, ter um monte de gente dependendo da empresa não é só sua. Empresa passou de 10 caras já não é mais só sua. É do time. Então você precisa ter a responsabilidade de deixar a empresa forte para que ela sustente tudo que levou, que sustenta a empresa. Quem sustenta a empresa são pessoas. Se essa empresa for forte, ela sustenta as pessoas. Se as pessoas que tocam essa empresa fazem a gestão. Começar a ficar mais forte que a empresa, você começou a entrar na zona de. no amarelo para vermelho, tá? Você começou a correr risco. E junto com você, você leva um monte de gente. Isso que eu chamo fundo poço, você começou a cavar, tá? Então, cuidado para você não começar a ficar muito maior em patrimônio do que a sua empresa. E não mistura o que o Aras falou. Você para. Se você sentir que você está ficando muito maior que a empresa, tem alguma coisa errada, tá? Porque a empresa está te dando para você ter aquela estrutura. Se aquilo está ficando maior que a empresa, você precisa rever a sua gestão. Exatamente. Bora lá. E a nossa próxima pergunta é nossa para vocês. A gente quer saber se vocês estão gostando da live. Estão absorvendo o máximo possível dessa aula incrível de hoje? Então convida mais alguém para assistir, deixa seu like, coloca aqui nos comentários o que você tá achando da live e se inscreve no canal. Bora para nossa próxima pergunta que é do Ronaldinho Reboque. E ele falou assim: "Bom dia. Estou estagnado no ramo de reboque." Procura uma saída, porém tenho medo de perder o que tenho. Devo continuar ou superar o medo mudando de ramo. Como assim? Reboque de carro, deve ser isso. É? Ah! Não. Então vamos lá. Olha, é difícil eu e o Geraldo aqui, sem entender seu negócio, falar o que, é que você tem que fazer, né? Eu só vou dizer o seguinte: estar estagnado é normal depois que você começa e fica algum tempo fazendo. Por quê? Porque para você. Ter dinheiro novo, você tem que ter fato novo. Se você não tem fato novo, você não tem dinheiro novo. O dinheiro é velho, Geraldo. Então você começou o seu negócio. Você está cinco anos fazendo a mesma coisa, talvez você chegou no seu ápice. Para você é, crescer, você vai ter que fazer algo mais. Talvez comprar mais caminhão para fazer seu reboque. Talvez botar uma equipe de venda para sair visitando as empresas para fazer um convênio para quando o carro deles quebrarem uma empresa, uma transportadora você ir lá rebocar para eles não dependerem do seguro. E você tem que criar alternativas para isso. Só que essas alternativas, a gente tem que olhar o um negócio para poder falar, não dá para falar aqui. Só, só vou te dizer uma coisa. Se você chegou no ato, se você está estagnado, pode ser porque você está tendo só fato velho. Fato velho, dinheiro velho. Fato novo, dinheiro novo. Então, sempre que você quer sair de algum nível de. Se você está num emprego, ganha 10 mil reais por mês e fazendo as mesmas coisas por 10 anos. Você só vai ter o aumento do sindicato ou O aumento que seu chefe te der para você ganhar mais você tem que fazer outra coisa porque senão você vai continuar naquela mesma a mesma coisa acontece com a empresa eu tenho uma loja que eu coloquei lá balconista uma boa vitrine eu vou nascer com essa loja vou crescer depois do certo tempo eu vou chegar num faturamento padrão estagnar para eu crescer mais ou a rua que eu tenho a loja tem que acontecer criar mais prédios aí entrou mais gente passou mais gente ou eu vou ter que fazer Marketing, eu tenho que fazer uma venda direta, eu tenho que buscar novos clientes, Por quê? porque chega no um momento da vida, o um momento da empresa que você literalmente estagna e aí você tem que fazer uma coisa nova para trazer um dinheiro novo. Olha, nesse caso em especial, <laughs> eu entendo um pouquinho, é exatamente porque eu vivo dessa atividade, eu tenho um monte de gente que faz reboque para mim, então. gente... Hoje ninguém mais quer ter estrutura para fazer reboque. Eles precisam de você. Eu desmonto um caminhão a cada três horas, então nós compramos um monte de caminhão. Eu tenho um monte de cliente que tem caminhão e que não, não tem guincho. E as próprias seguradoras estão terceirizando isso. Ela não tem um guincho na estrada, ela contrata você. Você está oferecendo o seu serviço? Para essas pessoas? Você está indo passando só e-mail, tem uma, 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 uma página no Instagram, ou você está indo na porta do carro? Você precisa fazer as duas coisas, tá? Você precisa pôr a sua cara para bater, mostra seu caminhão, mostra quanto você está disposto a servir, a atender. Você conhece a JR Diesel? Nós, por exemplo, somos a maior recicladora de caminhões de ônibus e usamos reboque o tempo todo. Anota aí, 011 32986000. 011 3298 mil Nós montamos um caminhão pesado, um desses nove eixos a cada três horas e usamos reboque para tudo. Às vezes nós usamos reboque para entregar o um motor para o cara lá não sei aonde. Porque naquele momento o reboque estava lá e o cara precisava, embala e o cara transporta. Reboque, você pode fazer um monte de coisa quando você tem caminhão de reboque. Não é só puxar um carro ou puxar um caminhão. Dá para você fazer um monte de coisa. O que, é que você precisa para que isso aconteça? Relacionamento. Conquistar pessoas. Servir, atender, ser gentil, prestar o serviço. Olha, o seu carro tá aqui para levar ali no interior. É 5 é mil. O cara fala, puxa, mas 5 mil é o preço. Olha, eu, eu, o cara já me fez quatro ali, poxa, você não faz 3.800. Então faz com o cara. Rapaz, o que, que você fez? Vai, vai ali na hora, com jeitinho, o cara te paga 400. Você vai ganhar dinheiro. Mas, às vezes, aí eu vou empatar, mas aquele empate, às vezes, o cara, você entra num, no mercado que por conta daquele empate você traz um outro negócio. Você vai fazer uma cotação na JR. Ah, mas esse carro pra mim não dá. É, é esse, esse frete eu não consigo fazer. Então, ela, ela não te chama naquele, ela se pede aquele e ela não te chama no outro. Gente, relacionamento, pessoas. Você tem mais serviço do que você imagina para fazer. Se você estagnou, tem alguma coisa errada. Tem gente que tem frota, tem gente que puxa para nós e nós só queremos aqueles caras para puxar. E chama o cara toda hora. Agora aquele cara não tá, agora nós chamamos o outro. É igual o translado que eu faço quando eu falo, uso a figura pública para ir para lá e para cá. Nós chamamos aquele cara que, que tem carinho, que tem uma aguinha do carro, que, que conversa só quando você puxa a conversa, que ele deixa de trabalhar, usar o celular. Um cara gentil, um cara que abre a porta, o um cara que dá assistência até no celular quando você chega no lugar. O um cara que se põe à disposição e serve você. Esse aqui é o cara de volta. Quando você faz. Esse tipo de operação que você faz de reboque é a mesma coisa. O carinho que você tem com a pessoa, o cuidado que você tem com a pessoa, não é só na negociação, não. Você traz as pessoas, e o jeito que você conversa, aquela pessoa, puta, aquele. Olha, o dia que você precisar de um reboque, aquele, esse cara que me atendeu, tá? E gestão. de... É isso, cara. E como é que você está entregando no detalhe o seu melhor negócio? Ou você acha que você rebocou e o carro chegou lá, tá tudo resolvido? Não, relacionamento, conquistar pessoas. Essa é a melhor propaganda, é o melhor marketing que tem. Uma boa entrega, uma, uma, uma boa flexibilidade para negociar. Cara, entregar, entregou o carro é impecável. Isso é a sua obrigação, tá? Isso é o serviço. Mas vai muito além disso. Então, cara, melhora a sua gestão. começa a oferecer o seu serviço. Todo mundo precisa. Seguradora, empresa, é, cara da área de receita. Cara, tem 6 mil pessoas em São... só em São Paulo fazendo o que eu faço, desmontando o carro. Você conhece quantos? Você Se ofereceu um serviço para quantos? Vai buscar. Tem mais gente para transportar carro, para usar o seu seu sistema de reboque, do que você imagina, do que é a sua capacidade de atender. Vai buscar relacionamento. Vai buscar onde estão essas pessoas. Patindo da JR Diesel. Você vai conseguir. Bora, Dê. Bora. Se você chegou agora na live ou não conseguiu acompanhar desde o início, fica tranquilo que o Segundou fica salvo no canal do YouTube Geraldo Rufino e no Spotify. É só buscar lá. Segundou com Geraldo Rufino e você pode assistir a live completa quantas vezes quiser, enviar para sua família e amigos. Lázaro, queria que você falasse um pouquinho mais do livro. Tá. É, de, repete como é que é a dela do livro. O Lázaro vai dar os livros para quem fez as perguntas. Bom, todo mundo que teve a pergunta lida aqui durante o ao vivo vai ganhar o livro do Lázaro. A gente vai entrar em contato no canal de comunicação aqui de vocês para pegar os, o endereço e as informações. Mas nesse meio tempo, enquanto a gente se despede, se você tiver pergunta para fazer para Lázaro, você faça a pergunta. Não vai dar tempo dele responder porque o nosso segundo tá terminando. Mas se você fizer a pergunta ele, além de responder a pergunta, Sim. mais que isso, ele manda o um livro para você. Porque no livro do Lázaro tem muita coisa sobre gestão. Então, vocês têm cinco minutos para fazer pergunta para o Lázaro. Se tiver sem perguntas, você vai, vai, ele vai mandar cem livros. Quer é você vai mandar também? Não, o Lázaro vai mandar. É assim, se a pergunta for para mim, eu vou mandar para você. E se a pergunta for para o Lázaro, o Lázaro vai mandar para você. Vocês têm cinco minutos para fazer isso. Bora. Bora! Lázaro, vamos lá! O negócio é o seguinte, gente, feliz demais de estar aqui falando com vocês hoje, até porque gestão é um negócio extremamente importante na vida, nas empresas e a gente precisa desenvolver a sociedade o social e a mola mestra do social do planeta é o empreendedorismo, porque aonde a gente abre uma empresa, a gente gera emprego, a gente cria um ciclo positivo... De riqueza, desenvolvimento humano, desenvolvimento social. A gente gera dinheiro, vai para a sociedade, sociedade vai, compra o produto da empresa, a empresa cresce, contrata mais gente. E é assim que a gente cresce. Então, o segundo está contribuindo com a gestão das empresas, está contribuindo com o pilar social do planeta. Você só precisa querer. Acha a página do lado. Qual é, que é a sua página? Vamos lá, arroba Lázaro do Carmo JR. Arroba Lázaro conhece? Lázaro do Carmo JR. Procura lá, você vai saber bastante coisa. <laughs> Dá lembrar que JR tem a ver com a minha empresa. É... Então, cara, é fácil de você decorar, você decora e acha o Lázaro. Depois ele re responde no direct para você alguma coisa Manda que lá. ele achar importante. Esse cara tem um monte de coisa, tem a ver com franquia, com grandes empresas, com gestão, com assessoria, com, com conselho de grandes empresas. Vai ajudar você, independente do tamanho que você tiver. E, da minha parte, eu só tenho a agradecer. Por vocês estar aqui mais um Segundou, que foi criado para você, para você que quer empreender a vida, que quer fazer alguma coisa, que quer aproveitar qualquer baixadinha para entender que é ali que você reforça para saltar, é para que você mude de ciclo melhor do que você tava ontem, do que você tá agora, para você ir para frente, pro para-brisa, colhendo melhor do que tá no retrovisor, mas focado no para-brisa, que é para lá que nós vamos. Segundou, gente, uma semana feliz, abençoada e que só aconteça o melhor para todos nós. Então, quem já entrou lá Valeu. Quem não entrou, teremos outras oportunidades. Vai lá, tá um livro, meu camarada. Isso aí. Gestão feita com simplicidade. Não é o tamanho do seu carrinho de pipoca. O tamanho da sua multinacional, é o seu tamanho. Isso aí. Tamo junto? Tamo junto. <laughs> Segundou, gente? Valeu, até lá. Até a próxima.